porta do sol deste país tropical. Somos a mata verde, a esperança. Somos o sol do extremo oriental. Ready for a road trip? Get our presents from the Recife Encontro. Está saindo da jaula, monstro. It's like what we call interstates, they call BRs, because the highway numbers for federal highways all start with BR and then a number. Sounds like a radio station to me. BR 101, you're listening to the latest Brazilian hits. Basically, this is the shot to show that I'm driving the car now. This is the first time I'm driving a car on this trip. I'm observing all the laws that I know of, which are none. One of the laws is don't break the speed limit because they'll mail me a ticket. Você tem Dolly Guaraná? Ah, não tem Dolly aqui, huh? Tá aí, Pava. Então. Tão interessante quanto o Porto Sul. Acho que vai melhor com cerveja, né? Estou muito emocionado para comer sua tapioca agora. A mais pedida aqui é a carne de sol, queijo e carne de sol. Ok, eu vou pedir isso. Você quer a cebolinha assada? Sim, por favor. Manteiguinha de garrafa. Tudo que você quiser. Eu como tudo. Tá bom. Eu como pimentado, eu como cebola, eu como alho. Adoro tudo. Que bom, que bom. Attaboy! Da-da-da-da-da-da-da. Business center. Does that mean if we have bad internet, I'm gonna go there and get to do my internet business? I think that if there's a bad toilet in our hotel, you'll go there to do your other business. Oi! Sim, tudo bem? Tudo bom? Paciência. Boa noite. Fernando, Dante e... Diego. Rapaz, eu fiquei sabendo agora pelo Instagram que vocês já foram lá pro pôr do sol. Não perdemos tempo. Somos os cabras de peste. Aonde vamos? Vamos para o food truck? Qual uma coisa bem, por exemplo, que vocês iriam fazer que é bem regional? É porque, na verdade, a comida regional geralmente a gente come em casa, né? É muito difícil sair pra comer comida regional. Mas eu acho que é uma boa ir lá no food park e depois passar na feirinha, porque tem hora pra fechar lá. Olha, burger nordestino. Tem burger de carne de sol? É. Tô dentro. Todas são daqui? Sim, sim. Inclusive tem um catálogo dela. Ah, perfeito. Temos um trabalho muito difícil, que temos que provar toda a cerveja. É muito difícil na nossa vida. Que falta eu sinto de um beijo. Que falta me faz um xodó. Aqui tem várias opções de todo tipo de tapioca que você quiser. Quantos tipos de tapioca tem? Vários, eu acho que tem 12.743. Muito tapioca, mano. Muito tapioca. Manga. Everyone tells us to go here. I love mangas. I didn't tell that joke on the Amigo Gringo video. It wasn't that funny the first time. Feijão do veio. I don't know what that is, but it means old guy feijão. Baião de dois is a huge classic from the north. Baião de dois, because I believe it's because it's rice and beans, basically. And baião is a kind of Bahamas. A paçoca is awesome. Paçoca, the candy, is named after it. Oh my god, this is going to be a tough decision. That's called Mamãe Me Solta. I don't know whether it's from here, but it means Mommy Let Me Go. Excuse me, do you have any Mommy Let Me Go rice? Sovaco de cobra. Eric, it's a good test here. Do you know what sovaco de cobra means? Isn't cobra a snake? Cobra is a snake. What's a sovaco? Name my idea. Armpit. Snakes don't have arms. That's a good point. Pumpkin puree.
Escondinho de carne seca. Snake armpit. Forget what this is, but I remember it being really good. Bolinho de alguma coisa que não sei que é mais gosto. Bolinho de banana. Bolo de carne de sol. Every single item is good. I was gonna go straight to the hotel to work, but I'm right here by the beach. I just wanna see this. Esse hotel não está sponsor, não está patrocinando esse vídeo, mas se você é um hotel e se você quer me patrocinar, eu vou ficar em seu hotel. Água com gás. E também você tem espresso aqui? I am so lucky that my work gives me the freedom to travel like this and to see these amazing things. However, I will point out that I work hard for this. I will often stay up all night to finish my work. And in fact, right now, I'm going to be late for an encontro because I have to finish this video. Era perto, mas não sei porquê. Eu vi depois que o aplicativo colocou outro lugar. Não sei porquê. Bem-vindos ao encontro. Vamos começar fazendo o nosso vídeo. Mas primeiro o Eric vai explicar por que chegou tarde. Eu estava ajudando uma avó na rua, que caiu na rua. Paraíba, meu amor, eu estava de saída, mas eu vou ficar. Não quero chorar, o choro da despedida, o acaso da minha vida, um dado não abolirá. Pois seguirás bem dentro de mim, como um São João sem fim, queimando o sertão. E a fogueirinha, lanterna de laser, ilumina o festejo do meu coração. Bom dia, pessoal! Muito obrigado por assistir. Não esquece de dar seu like. Não esquece de se inscrever. Não esquece de compartilhar com seu paraibano favorito. Com seu John Personano favorito. Esse vídeo foi muito emocionante para mim porque minha primeira encontro com o Brasil era em França, com minha amiga. Sua mãe é de João Pessoa e fez uma feijoada maravilhosa. Eu tenho uma ligação personal com o John Personal. Não esquece de me seguir no Instagram. Eu falo sempre que eu tenho os melhores seguidores do mundo. Olha aqui, essa Paula Mota pegou um vídeo que postei no Instagram e fez uma edição com Sidney Magal. Olha. Tenho um mundo de sensações, um mundo de vibrações que posso te oferecer. Eu estava morrendo de rir quando eu vi isso. Algumas de vocês estão me corrigindo. Muito obrigado. É assim que estou aprendendo português. Olha aqui, a Sangeli me mandou essa mensagem no Instagram. Sigo você no YouTube e já corrigi umas duas vezes o acolho por acolhida. Acho que o Sangeli está um pouco com raiva. Acolho não existe, puta baca. Verdade que quando você tem um erro em um idioma, você fez o mesmo erro várias vezes. Para mim, não sei, eu tenho algumas ideias na cabeça e não consigo sair dessa ideia. Acolho não existe, acolhada. Só acolhada, Eric. Acolhada, acolhada. Obrigado, Sangeli. Obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Beijo, beijo. Até breve, até a próxima vez quando vamos ter um outro estilo de vídeo. Tchau!